assim, pensei como ver o telão. Aí eu pensei assim, eu falei, rapaz, eu fui numa distância. Graças. Chegou mais pra cima. Mas eu escutei o telão. Visto que não consegui tirar a bola. Tá bem. Senhor árbitro, bom jogo. Buffon! Thank you.
Arbitro, foda-se. Agora era também, não. Ei, foda-se. Joga! Bora, bora, até tem que ir, bora, bora. Vem. Bora, cá lá. Anda! Controla a falta, Pedro. Agora sem falta. Anda, Ricky! Anda, Ricky! Boa, Cardoso! Bora, Cardoso! Anda! Bora, Vidal! Ricardo! Bora,
Bora, bora, bora, malta! Vamos a aparecer, malta! Bora lá, bora lá! Estamos a criar e não fazemos! Boa, Cardoso! Vou tomar, Cardoso. Oh!
não tem erro. Falta. Tá cá.
Sai! Sai!
Faz um abrir, Miguel. Miguel, faz abrir. Rafa! Rafa! Anda, Miguel, anda! Anda! Cris, vem recuando. A recuar, Cris. Sem falta. Já não faz. Já. Vai! Faz aqui, Miguel.
Thank you.
casa! Ehi! Monta, monta! È mio, mio, mio! Não, mas deixa eu escrever, tá louco, cara.